Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo. Muito obrigado por sua presença do outro lado. Mais uma vez, Omar Khayyam, grandes livros, grandes escritores, grandes obras, grandes autores. E aqui, Omar Khayyam, texto extraído do livro O Rubaiyat. E esse é o nosso texto 181, 181. Desta grande obra, o Rubaiyat. E diz assim: ó Deus, a ti, o grande misericordioso, que até aos assassinos levas o teu perdão, a ti, o Todo-Poderoso que até leprosos consegue curar. Algo vou pedir-te, e isso que te peço, verás quão pouco é. Tem pena do meu peito, retalhado de dores, tem pena do meu coração acorrentado a maus pensamentos, e cuida dos meus passos que me conduzem à taberna, ao bar, e cuida das minhas mãos que acariciam a taça, acariciam o copo. Grande texto do grande Omar Khayyam. Valeu, tchau, tchau. A gente se vê por aí. Deus abençoe.